5 pelo meio, com mais 100. Pode pisar. Pode pisar, que tem mais um outro 5 pelo meio ainda. Daí depois é mais 200 ainda. Pode pisar. Pode pisar. Pisa. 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 Lá depois do alto 4 tem uma direita 3. Esse alto é 4. É, sobe, sobe, sobe. E agora segura.